recordas que há mais outras instituições que também têm boas experiências. O facto é o seguinte, João Carrilho, história, desculpe. Na próxima edição do programa MOSEF, não perca o debate entre João Carrilho... É preciso uma intervenção. ...e António Souto. Política errada da parte do Estado. O tema é os desafios da agroindústria em Moçambique. A agricultura, neste momento, se fosse um setor de risco, o país estava em risco. As políticas existem, não é? Se nós formos olhar para os planos estratégicos, as políticas peço estão desculpas, lá. Peço desculpas, Cristiana. Então, o que é que está a acontecer? Peço desculpas, o plano estratégico é um volume de papéis que tem muitas páginas e tem dois parágrafos sobre o setor privado. Aqui na STV.